Eu tinha um chefe chamado Carbone na Bandeirantes e, e o Cabão tinha uma língua peixe. Ele falava desse jeito. Ele, eu entrei na Bandeirantes e ele falou assim: Eu só vou te pedir uma coisa, pelo amor de Deus. Não é para imitar o chefe velho. <risos> beleza. <laughs> chefe é chefe. Lógico, vamos respeitar. Então, eu vou, tá beleza. Como é que é o ditado? Manda quem pode. Obedece quem, quem tem, juízo. tem juízo. Um belo dia. Ah! E aí, ah, se você puder não imitar o Zaidan também, eu agradeço. Não posso imitar ninguém, porra. pô. Não posso imitar ninguém daqui? Não, não, não. Beleza. Um belo dia, é, teve um casamento real. Eu não me recordo quem era o casamento real. Se era o filho da Dayane. Acho que era o filho da Dayane, não sei. O primeiro que casou lá, uh -huh. o príncipe Harry, né? Não, Harry foi o último. O príncipe... Funk Aí, cara. <laughs> the books on the table. Aí estava o casamento, e aí eu, eu, eu ficava muito bravo quando interrompiam na geral para dar trânsito ou acontecia alguma coisa no Brasil que tinha que parar o programa para entrar a televisão. Eu ficava muito bravo. Aí o que aconteceu? Entrou, oh, parou na geral que vai entrar a televisão aqui que vai mostrar o casamento da, do filho da princesa lá. Oh. Tá bom. Eu estou sentado, eu já fiquei puto da vida, fiquei sentado. Aí eu... Eu comecei a olhar para a televisão e comecei a narrar. Ela veio, a princesa, entrou a carruagem, mas olha que bela carruagem. É, pelo amor de Deus, essa carruagem foi é construída. E os caras dentro do estúdio rolando de dar risada. Igual nós, mas você achando que estava... Não, e estava cortado, e estava a televisão, e os caras estão lá dentro, e estava cheio a técnica, e os caras também rindo lá dentro. O que, que o operador fez? Ai. tirou o som da TV e colocou o som da rádio Puta, que... e eu tô falando aquele monte de besteira olha Satan mas olha que crina boneta até as cavalas ah só o seu teu o Zé, foram mais de 18 travestis para esse cavalo. <laughs> falando besteira para caramba entendeu falando um <laughs> merda para caramba de repente o, o Carbone, que já tinha saído liga para a técnica e fala assim meu, vocês estão loucos. Vocês vão ser tudo mandado embora. Volta essa porcaria da televisão. E o cara botou, virou botou. a chave e depois me contou. Pô, tava, tava muito legal. Que tava... De repente, liga o dono da rádio Ai. e fala assim, Volta, por favor, os caras. Porque eu tava aí. quase morrendo de dar risada. Qual rádio que era, o Beto? Tá bandeirantes. E é um improviso, né? Podemos é, dizer é que é um... Então, assim... É. Tá lento, aí aí, aí eu, eu sabia que eu ia encontrar com algum problema. né? Aí, uma semana depois, como o Zé Silvério trabalhava nos estádios e tudo, ele nunca ia na bandeirantes. E um belo dia vem o Zé Silvério com, com a pastinha dele debaixo do braço. Olhou para mim e falou: eu queria falar com você, Sandra. Um Falei, putz, ferrou, né? Ah, muito tu né? uma honra te conhecer. Porque imitar é muita gente imitando, né? Muita gente imitando gente, mas. Mas adivinhar o que a gente tem na cabeça eu nunca nem Muito bom. Aí eu mesmo, aí, aí com o Zaidan foi o seguinte, o Zaidan. Pô, eu é o Cício. É, o não tenho livro. A imitação é uma arte. E essa arte ela tem que ser é, aplaudida de pé. O problema é o seguinte, o é você entrar na padaria e o cara falar para você assim, ah, eu conheço o senhor, o senhor é aquele que faz as imitações do geral.